mais vezes que o Chico Falandro, dessa vez para hoje pra vocês, muito divertido, de um parkour muito legal aqui pra vocês, que no caso é um parkour dentro de muitos blocos aqui, porque olha isso daqui, gente, a gente tá fazendo parkour dentro desses blocos grandões aqui, mas continua sendo um bloco, né, gente? E bem, pra me acompanhar nessa linda jornada aqui, temos aqui o Dengoso aqui. Oi, Dengoso! Oi, tudo bom contigo? Então, Nitro aqui tá falando, mano, que é pra seguir o criador no Twitter e também se inscrever no canal do criador. Esse daqui não é o criador, esse aqui é você, esse safado. Olha que pilantra. Ó, esse daqui foi o criador que escreveu. É os blocos gigantes, o túnel de bloco. E aqui... Foi pelo Alan. Então, é isso mesmo, Dengoso. E a gente tá aqui... Ai, caramba, você quase me derrubou, Dengoso. A gente tá nessa sala branca e, Dengoso, hoje a gente vai fazer parkour dentro desses blocos aqui, Dengoso. Você não vai acreditar. Interessante. Olha só, o primeiro bloco é o bloco de carvão. É um bloco de minério, assim. Nossa, meu Deus do céu, Dengoso. A gente tá dentro de um bloco. Você acredita nisso, Dengoso? Eu não acredito nisso, não, porque é até um negócio meio estranho saber disso. Olha, eu acho que é assim que é um bloco de verdade por dentro. Ai, eu tô errando esse vermelho aqui. Ô, Dengoso, você passou. Ô, Nitro, eu quero saber o que acontece quando você cai. Ué, terremoto. Como assim? Nossa. Tô zoando. Nossa senhora. Não. Eu tinha passado, só que o que aconteceu? Eu caí aqui nesse daqui, eu não sei o que acontece agora. Ah, tá, eu entendi o que você quis dizer. Eu acho que tava fazendo uma piada. Não, então. Aqui eu não sei. Calma, não. Eu vou te dar TP. Tá, dá TP, vai. Ô, Nego, tinha uma ideia. Dá TP, Nego, tinha uma ideia. Olha só, ó, você fica pulando, aí eu dou um tapa nisso e você vai pra lá, pode ser? Não, relaxa, eu já sei como é que faz, ó. Você tá me vendo? Não, vai pra lá. Ah, não é pra lá, tem uma parede invisível. Não sei se você tá vendo, ela tá aqui, ó, invisível. Você tem que fazer pra lá, ó. Eu não tô vendo, se ela tá invisível, eu não tô vendo, né, Nego? É complicado. É, entendi, tá bom então. Não tem problema. Negócio, boa sorte, vai lá. Calma. Oi. Pra ela dar? Acho que pra ela dá, mas pra ela também dá, tá? Não sei. Dá licença, você é muito gordo, Nito. Caramba, você tá me chamando de gordo na cara mesmo? Se você fala que quando você cai tem. Olha, eu dou uma barrigada sem querer você, desculpa. Não, você fala que quando você cai tem terremoto, eu não posso te zoar que você é gordinho. Não, tá brincando. Tá, beleza. Então você pode parar de me empurrar, você tá me deixando nervoso. Calma, eu tô tentando abrir aquela portinhola. Ai, abri, pronto. Pode ir. Fui. Ai, também fui, Dengoso. A gente tá agora dentro de um bloco de terra, Dengoso. Caramba. Sim, a gente tá dentro de um bloco de terra. É engraçado, né? Deixa eu... Ai, vai dar um tapa em você, não deu certo. Nossa. Ai, eu caí! Dengoso, calma! Aí agora eu vou dar TP pra você. Pode TP? Pode dar, não tem problema não. TP, pronto. Olha só, agora um bloco de arenito, Dengoso! Meu Deus do céu, ai! Eu nunca vi isso daqui, falando, será? Ah, mano, você não vai ficar me derrubando, eu adoro fazer os negócios. Quem derrubou você, Dengoso? Mano, a gente tem areia colorida aqui, que negócio mais bonito! Sim, caramba, isso daqui é o novo bloco da versão 1.12, que é o... Como é que é mesmo? É o cimento, não é cimento, é... Qual é o nome daquele negócio lá mesmo? É tipo um rejunte, algo do tipo. Não sei isso daí não. É um bloco de pedreiro, é isso mesmo. Eu tô falando sério, é duro que é mesmo. Calma, se o pessoal saber, fala no comentário que eu não lembro agora. Ô, Dengoso, você me empurrou, essa sua bundinha aí. Como que eu te empurro? Beleza. Só porque minha bunda tem 5 metros de gordura. Mas é verdade, ficar aí sentado o dia inteiro é complicado. Eu também fico. Nossa, beleza. Eu tô brincando. Calma, pera aí. Ai. Beleza, tá, cheguei aqui. Ai, eu errei. Eu vou dar TP pro Dengoso. Vai lá, Dengoso, boa sorte. Ai, que é muito pequeno. Se você me der um tapa, ó, você pode ficar em algum lugar? Porque você tá me atrapalhando um pouquinho. Pronto, pode ir. Tá, obrigado, agora aqui, ó. A gente faz assim, aí assim, e pronto. Assim, verdade, boa ideia, Dengoso. Eu também passei junto com você. Ah, não. Ah, eu passei. Vai lá, Dengoso. Ui, ai, cheguei. Tá. Isso daqui é difícil, tá? Por quê? Esse daqui tem que fazer parkour na escada e eu sou horrível. Licença, você tá... Deixa eu ir agora, você foi uma vez já. Deixa eu ir. 1, 2, 3. Se eu cair agora, eu vou morrer. A gente vai perder. Calma. Você não confia! E agora? Então, deve ter algum jeito de subir. Eu não sei como... Ô, você deu game mod!
seu safado. Tudo bem. Ué, eu tô fazendo o que a gente tem que fazer, né? Então tá bom, então. Porque senão não tinha como subir, é verdade, hein? Tá certo, tá certo. Ai, foi sem querer agora. Consegui, é porque consegui. É que eu achei que eu ia te dar TP, entendeu? Ai, oh, você quase empurrou eu, Dengoso! Ai, burro. Não tem problema. Olha, agora é um bloco de cogumelo? Eu não sei o que é esse aqui. Cadê? Aqui. Dá licença, eu quero ir. Eu vou te calma empurrar. Calma aí, eu tô tentando... Pra onde que é? Ah, pra cá. Calma aí. Opa, pode pular ali, vai. Vou pular aqui agora, hein? Ai, pulei! Pulei! Ai, ai, agora! Ai, meu Deus do céu! Esse aqui é um bloco de madeira, eu tô achando. O que você acha que é aqui, Dengoso? Eu acho que esse aqui é um bloco de madeira. Ô, oh, isso... Ah, você caiu? Eu também. Ô, oh, vai lá, Dengoso. Vai lá pra cima com seu game mod. É, beleza. Então... Pera aí. Ô, oh, engraçado que aqui, tipo, tem que ser bem ninja pra passar isso aqui, né? Porque, pelo amor de Deus, tipo, na parede aqui. Imagina na vida real como é que ia ser. É, eu acho que não ia existir, Nitro. É porque é tipo umas escadas, assim, tá ligado? Umas escadas que a gente tem que ficar pulando e pegando. Ai, Nitro, você me empurrou, okay. Nitro. Ai, Nitro. Eu vou te dar TP. Ai, calma. Vai, pode dar TP. Ah, tá bom então. TP, Nitro. Tá, vai lá, Deus, vou dar um tapinha em você. Eu tô vai. Na sua frente. Não, me dá tapa, não. Ai, deu certo. Vai. Não, você... eu caí. Ô, Dengoso. Dá TP, vai. Eu vou te dar TP, calma. Ai. Vai, Dengoso, vai. Eu deixo você aí primeiro, vai. 3, 2, 1. Ai. Vai pra trás. É que esse pulo aqui, eu não sei porquê, eu não tô conseguindo dar o pulo. Vai, pronto, vai pra trás. Tá bom, vai. Ui, consegui. Barriguinha, conseguiu. Conseguiu. Pode TP. Eu também. Pô, isso aqui é o gel TP, parkour de TP, né? Dos blocos. Não, é que a gente não consegue, né? Esse daqui ai, é... tem uma parede ali. É, eu queria saber que bloco é esse daqui. Eu acho que no final a gente pode dar game mod e dar uma olhada lá fora, né? Sim, eu vou te dar TP. Pô, você tá dando TP, Dengoso? É que eu ia... Calma aí, tem alguma parede pula aqui? Pula pra cá, pula pra cá! Eu não sei, tenta pular, vem pra cá. Dá um abraço, Dengoso. Ó, se o nosso amor for maior, não vai ter. Ai, não tem mesmo. Tá, eu vou pular pra cá. Caramba, esse aqui... Não! Esse daqui é perigoso, hein? Não. É que tem um bloco invisível aqui, sabe? Isso aqui é uma folha. Ah, tá. Mas onde que é pra pular aqui? Onde eu tô? Você tem que pular nas slime balls. Ah, Aqui pra cá. E pra cá. Põe. E aí... Põe. Cheguei. Eu consegui. Não. Tá, né? E aí... Ai. Calma aí. Não, Dengoso. Você fez errado. Calma, por que tem uma escada aqui? Tem uma escada. Eu também quero entender. Estranho, isso daqui é complicado. Tive uma ideia, Nito. O quê? Vem cá, eu vou pular e você vai me socar. Vai. Beleza. Toca direito, pelo menos, né, Nito? Ai, mas você, eu sou gordinho aqui, eu dou meu pulo aqui no slime. Vai, pode ir. Vai, Dengoso, enquanto estiver pulando, vai. Ai, ai. Você tá me matando, você não tá... Eu tô tentando, tio. É que sou muito gordinho, não dá certo não. Vai você mesmo, vai. Você me joga pro lado, você não tem que jogar pro lado. Vai. Pô, sobe. Dengoso, tá gordinho também, Dengoso. Tá complicado. Tá complicado. Calma aí, a gente vai ter que pular, sabe? Eu sei. Vai, vamos pular, vai. Eu vou dar TP pra você. E aí você pula no slime, porque é assim que tem que fazer. Eu já sei já como é que faz. Doing. É assim, ó. Bom. Então, como eu diria pra você, é assim, pera. Ó, a gente tem que pular aqui, Dengoso. E pular aqui, ó. Pronto. Ó, consegui. Eu usei sem. Ó, fiz sem game mod. Só que acabei entrando game mod. Tá, olha, pra pular aqui, já ainda foi, entendeu? Ai, consegui, Dengoso. Dá TP. Barra TP Nitro. Beleza, vai, Dengoso. Agora você vai que nem sabe como é que faz isso aqui, né? Eu sei. Tá, sei, não sei, sabe? Deixa aí, fica parado. Ai, não. Calma aí. Pronto. Licença. Então, é que eu bati minha barriguinha ali, entendeu? Complicado. Pode ir. Tá, eu bati a minha testa ali. Calma. Ai, entendi. Não pode chegar até o final. Merda. Pera, vai, pode ir. Agora a gente vem aqui. Ah, é verdade, é uma boa estratégia. Pera, aqui e agora tem que pular esse daqui. Não, calma, não quebra não. Relaxa que você passa isso aqui. Eu tava vendo aparecer... Eu não pulei. Eu tô vendo que você consegue fazer. É assim que faz. Então, a gente acabou caindo, né? Então. Então. Então.
Então. Vou voltar aqui no meu lugarzinho aqui. Acontece erros. Ai, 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 ai. Cheguei. Oh, você vai. O negócio é mó ligeiro, velho. Dá TP assim, ó, que nem um jato. Mas pode. Ué. Ah, você não me empurrou. Vai, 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 pula ali logo. Ai! Consegui, Obrigado. moleque. E agora? Tá, vamos, Saca só, na saca calma. só. Vai, calma, deixa eu primeiro, vai. Ui. E agora? Pera, fica aí, tem gosto que eu vou tentar pular agora, hein? Ó, um, dois, três e vai! Ah, eu errei, droga. Vai, pode ir. Ai, meu Deus do céu. Eu não consigo passar nem na primeira parte. É complicado assim, negócio. Vai, pode ir. Calma, calma aí, eu. Vai, negócio. Mais uma vez, vai. Duas vezes pra cada. Não, não dá, não dá. Isso daqui Ai, é você me impossível. derrubou! Mas relaxa, foi sem querer. Vai, eu vou tentar agora. Vai. Ui! Ai, caramba, isso aqui não vai! Calma aí, eu acho que a gente tá no shift, esse é o problema. Calma aí. Deu certo, tudo bem. Importante deu certo. Vai, negozo. Agora a gente tem que chegar até ali no lugar. Eu acho que. Sim, calma aí, eu já Ah, sei. tá. Tem que pular no slime. Entendi também. Põe. Ah, conseguimos, negozo. Aí sim. Conseguimos! Tá. A gente tá cada vez mais vitorioso. Nessa vez a gente tá em um bloco. Que bloco é esse daqui? Esse aqui eu realmente não sei. Ai, Isso meu aqui Deus. é difícil. Ai, eu vou dar TP. Esse daqui. Eu não sei. Aí depois tem que ver, mas tipo, por fora faz sentido. Eu tive uma ideia, eu O tive uma quê? ideia. O Os quê? inscritos têm que comentar qual é a ordem que eles acham que vai ter, qual é a ordem certa daqui. Eles vão ver um por um e aí no final eles vão ter que comentar, tipo, é esse, é É outro. verdade. Vamos fazer assim então. Pera, deixa eu dar game mode rapidinho e vou ir até ali pra mostrar pra vocês qual que são o quê. Vai, pera, eu vou sair pra fora aqui e aí vocês botam no comentário qual que você acha que é o quê aqui. Olha só, seguinte. Eu quero saber pra vocês. Aqui começou a piorar a situação. Eu quero saber de vocês qual que é esse bloco aqui. Vai, bota no comentário agora. Esse aqui é o número 1, beleza? Tá, bota no comentário, tudo bem. Esse aqui é o número 2. Agora saber de vocês também. E esse daqui é o número 3. Bota no comentário agora o que que você acha que é. E esse daqui é o número 4. E esse daqui que a gente tá agora é o número 5. Então bota no comentário que é muito importante. Tá, beleza. Ah, o Dengoso passou aqui. E esse daqui é o número 6, beleza? Tá, deixa eu ir dar TP pro Dengoso já. Onde você tá, Dengoso? Eu tô aqui, ó, tô aqui, só que eu não sei como é que tem que fazer o negócio aqui, não. Ah, já sei, já. Ai, Licença. tá zoando que é assim. Eu odeio isso. Você tá brincando. Eu não Ai, acredito. meu Deus. Eu não acredito, Dengoso. Ai, Ai, eu vou tentar. Esse daqui é tipo semi-impossível, Dengoso. Ai. Sim. Ai. Eu acho melhor a gente usar a estratégia da do batida, hein? Eu tô achando, hein, rapaz. É, pode ser da batidinha mesmo. Acho que aqui funciona, hein? Vai. Fica pulando, Dengoso. Vai. Ai, eu acho que não Você me funciona. joga pro lado aqui nessa versão. Quase. Foi! Ai! É, Ai, ó, você pode ver que o negócio tava no survival, porque eu tava batendo nele também, né? Então tem como. exatamente. É que às vezes eu entrei porque eu caí lá embaixo. Eu ficava tipo, eu não vou esperar o Nitro. Tá. Eu Ou tá me chamando de lerdo? Será que é pra ir pra cá? Ô, negócio, eu acho que dá pra ir direto pra cá. É, deu direto. Olha. Eu É consegui! estranho. Eu vou falar pra você que isso aqui é meio estranho, Você tá sabia? zoando com a minha cara! Você tá brincando que tem isso aqui? Olha isso, Dengoso! Meu Deus do céu! What? Ai! Ai, Dengoso! Caramba! What? Pronto, vai, Dengoso! Que é isso? Pera, eu vou tentar primeiro, vai! Tá, beleza, eu consegui o primeiro, Dengoso, consegui o primeiro! Ai, eu consegui o segundo! Ai, beleza! Esse aqui é o jogo da aguinha, a gente tem que tentar! Aqui tem uma parede invisível. Pular pra cá. Pular pra cá. Pular pra cá. Ai. Beleza, agora vou pra cá. Ai, consegui. Negócio, eu tô conseguindo, negócio. Eu sou bom nisso. Que negócio estranho, Nitro. É o parkour aquático, Dengoso. Ai. Eu tô conseguindo. Ai. Beleza. Agora eu vou pular pra cá. Ai. Nossa, Dengoso, eu tô conseguindo. Olha. Tá? Ai, quase que eu não consegui. Ai, no último, Dengoso. Vou dar TP pro Dengoso. Vai. Tá? Ai, meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Dengoso, você não ajudou muito não, filho. Ai, vai, Dengoso. Não, vai É você, pra vai cá. você. Tá bom. Vai. Segunda chance que foi, eu fui dado pelos deuses. Ai, droga. É a minha chance. Calma. Deu muito certo. Pera, segundo Dengoso. Vai. Eu te empurrei.
Eu digo tipo errado. Aqui, mó Calma aí, coisa. calma aí. Vai, dengoso. Não, eu coloquei o negócio errado, calma aí. Pronto, agora eu vou dar TP, calma aí, pronto. Tá, ah, você me Ai! empurrou. Eu não falo nada, eu não falo nada. Desculpa. Tudo bem, tudo bem, tudo bem. Vai, a gente começa de novo. Ah, Você quer não pode saber? pular, você sabe disso, né? Vamos parar aqui já, depois. A gente parou nesse lugar mesmo. Eu vou aqui. Porque É verdade, né? A gente tem um. aqui já é um desafio já passar nesse lugar aqui. Ainda mais tem que fazer aquilo ali. Não, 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 não. Ui! Ah, eu não consigo passar essa parte, Dengoso. Não, calma aí que eu vou conseguir agora. Vai, Dengoso, eu confio em você. Quer que eu dou um tapa em você? Não, calma. Então vai, Dengoso. Vai. Aê! Foi! Ai, caramba, deixa eu dar TP em você. Bater TP, Dengoso. Vai, Dengoso. Pode ir agora. Aqui. Certo? Aqui é fa. Nossa, Dengoso. Que humilhante, Dengoso. Que humilhante. Ai, não cheguei a morrer no void. Mas então, aqui a gente tem um bloco de vidro. Ai, eu entendi esse daqui, Dengoso. Esse daqui a gente, ó, esse aqui provavelmente vai errar bastante. Então, eu vou ficar no game mode por enquanto. Tá, é porque a gente tem que pular aqui, Dengoso, entendeu? Nitro. Oi. Não sei se você acha, mas O quê? nesse daqui, eu acho que a gente vai ter que colocar. Tipo, a gente vai ter que ir no bloco invisível. É Ou sério? não? É, porque como que a gente vai subir aqui? É duro que é mesmo. Calma, tem um parkour aqui que parece que é invisível. Sim, é isso mesmo. Então não é pra pular aqui. Eu tava enganado. Ah, Sim, tá. calma aí. Ali, Calma, Nitro ferrou. eu vou mostrar pra você. Então, a gente vai ter que ser zoiudo. Vai ter que ser zoiudo. Eu acho que é aqui. Eu acertei. Eu acertei e errei ao mesmo tempo. Calma, calma. Eu acho que é aqui. Não, eu tô usando mais pra acertar. Calma, eu acho que é aqui. Ai, caramba. Beleza. Eu acho que é. Ah, acertei. Eu Beleza. queria te mostrar que aqui, ó, aqui tem um bloco, ó. Calma, calma. Tá, a gente vai ter que se juntar pra. Aqui tem um bloco, aqui tem um bloco, ó. Aí em cima onde você tá? Em cima de mim. Tá. Você errou? Droga. Droga. Se eu tivesse acertado. Calma, eu vou pular aqui. Beleza. Aqui. Tá, em cima da cabeça do Dengoso. Vai! Consegui! Conseguiu? Ah, deixa eu procurar. Vamos tá o próximo, será? Agora eu não acho mais, não. Calma. Calma aí. Aqui, calma aí. Ah, não. Nossa. Aqui, ó, em cima Ah, da minha cabeça. achamos! Ai! Beleza? Tá, agora cadê o próximo? Ai, droga. Aqui. Em cima da minha Ai, cabeça, é mas mesmo. pra cima. Você vai pular um bloco pra cima. Consegui! Certo? Agora na sua frente aí tem um. Mais Agora um. mais um. Tá, e agora? Eu duro que aquilo. Agora eu não consigo mais ver, não. Tá muito longe. Tem uma escada na sua frente, Nito. Mas não dava pra pular ali, naquela escada. Esse é o problema. Calma. Agora a escada tá aqui, Dengoso. Pode TP em mim, Dengoso. Barra TP, Nitro. Tá. Agora eu vou tentar pular ali na escada! Ai, ai! Ai, quase. Eu fui bobeira minha. Deixa eu dar TP em você. Vai, pode tentar, vai. É, só pular. É, eu não consegui pular. Eu acho que vai ter que ser eu mesmo. Tá. Ai, ai. Beleza, consegui. Beleza, eu também consegui. Ai, droga, eu errei. Esse daqui vai ser quase impossível. Quase impossível, nada. Conseguiu, Dengoso. Não, é porque eu tenho que falar que é impossível pra gente conseguir. Ah, tá, é porque o mapa vai ser enganado. É. Tá. Será que era pra ter ido aí, Dengoso? Eu acho que a gente tá passando o mapa, se pulando nas partes, ó. Ah, não tem problema, tá funcionando, tá funcionando. Pra mim tá É, se tá funcionando. funcionando, tudo bem, né? Agora a gente tá em um bloco Nossa! totalmente misto, que eu não faço a mínima ideia qual bloco é. Esse daqui eu não sei. Ô, na real, eu vou lá fora, eu quero ver qual bloco é esse aqui. Esse daqui eu não sei qual que é. Na realzinha, esse aqui eu não entendi Como nada. assim? Então, é que. Olha lá fora. Olha lá fora rapidinho. Ai, pronto. Só um pouco, hein? A gente já foi. Dá TP. Nossa! Dá TP. Pior que todos são blocos de verdade. Tô falando? Tá, dá TP, Dengoso. Pode continuar. Barra game mod Pronto. 0. Barra Del Dengoso. Pronto. Tudo. Ai. Ô, Dengoso, vai ter que pular aqui. Vai, você consegue? Beleza. Beleza, vou dar TP pra você agora. Tá. Pronto, vai. Pode tentar, vai. Ai, caramba, você errou. Você me empurrou, é diferente. Ai!
Ai, Calma. droga. Vai, pode ir, TTP, pode ir. pronto. Vai. Não deu muito certo, não. Ai, droga, não tá dando certo. Isso aqui é complicado, Dengoso. Esse daqui Ai. é muito complicado que não pode ir no chip. Então, a gente. Ô, oh, eu tive uma ideia. Pera aí, ô, Dengoso. Eu acho melhor a gente fazer o seguinte: ao invés de ficar entrando no game mod, eu vou pegar um pack de escada e colocar aqui, ó. Colocar É, no. boa ideia. Seguinte, me devolve esse bloco que eu ia quebrar pra subir aqui de volta. Que bloco você quebrou? Pera aí, pera aí. Eu quebrei esse bloco, eu quebrei um bloco aqui só pra subir de volta, sabe? Tá. Tava assim o parkour? Tava assim. Ai, ai, beleza. Só tô botando escada aqui, pessoal, pra gente subir, tá? Não é porque tá trapaceando, não. Não, é pra também Tá. porque esse cara aqui que criou o mapa, ele esqueceu também, né? É, Tem esse detalhe. como é que a gente sobe? É complicado. Ô, oh, tô ficando com raiva. Esse parkour aqui tá muito difícil, tem gozo. Ai. Tá bem difícil mesmo, hein? Pronto. Calma. Calma. Calma, agora que eu pensei numa coisa. Pera aí. Pronto! Ah, não. Ah, não. Ah, tá. Ai! Ai, consegui! Certo? Será que é pra pular aqui agora? Dengoso. Pra lá, é lá, lá. Eu sei, eu tô indo, Dengoso. Pera aí. Ai! Ai, consegui! Ai, beleza! Vai, Dengoso, vai, pula aí! Eu não consegui. Então TP então. Tá, É, DTP. vai um pouquinho pra lá, Dengoso, que eu vou Deixa pular. eu. Então vai. Pulei, Ai, pulei, beleza! pulei. Ai. Também! Ai, certo! Eita, esse aqui vai. Ô, Dengoso, toma aqui. Ai, eu dou uma escada. Nossa, Dengoso, você deu TP Ah. com tudo. Eu dou uma escada pra você. Ah, tá, me dá esse cara então. Tá, aí você monta aí a paradinha. Não ia precisar, mas tá, não tem problema. Ai, ai, o cara que criou esse mapa, ele é um pouco vacilão, não gostei muito dele não. Eu também eu errei, Dengoso. Então vai constar a escada aí. Tá. Ai, Tem calma. lugar, esse lugar aqui é difícil. Pronto, foi. Vai, Dengoso, tenta aí. Pronto. Beleza. Ai. Beleza. Ai, ai. Certo. Ai, agora. Calma, será que tem um bloco invisível por aqui? Não tem. Tá. Vou pular pra cá agora. Pular pra cá. Ah, esse aqui é o mais fácil de todos. Ah, Ele você. falou que tem que tentar seguir as Você tochas. tá de brincadeira, Dengoso. Já conseguiu? Não, mas você não viu uma coisa que tem ali. Eu não consegui, mas eu ouvi o que tem ali. Esse é o problema. O que tem ali? Então, né? Sabe o parkour aquele de água, né? Agora é de lava. Exatamente. Exatamente, Dengoso. É um parkour de lava. Olha, eu não consigo passar aquela parte. É muito. Eu tô falando, eu sou muito gordinho. Eu não consigo passar aquela parte porque é muito pequeno pra mim, entendeu? Meu Deus do céu. Entendi, Nitro. Ih, ô Nitro. Oi. A gente tem poção de Fire Resistance aqui. Calma, que eu tô chegando. Tô chegando. Ai, que merda! Vou dar TP. Eu desisto. Eu não Pode consigo. dar, pode dar. Então, toma aqui sua poção de Fire Resistance. Não, Toma peguei. ela. E agora, vai reto, vai reto. Não, sem pular, Nitro. Eu pulei sem querer. Ai, ai, ai. Vai, negócio. Caramba, na Eu quero lava. saber, não dá pra ver nada. Ai. Escadinha, escadinha. Lá. A escadinha. Calma. Aquela parte não tá dando pra colocar. Ah, deu. Tá estranho, eu também tô achando estranho. Tem hora que parece que não dá pra colocar, mas dá pra colocar, hein? É confuso. Ai! Ai, dá pra pular aqui direto já. Nossa, o duro que fica com essa lava na frente, eu não consigo enxergar quase nada. Você me empurrou. Meu Deus Eu ia do fazer um céu. negócio tão bonitinho. O duro que. Olha esse fogo pilantra aqui. Calma. Calma. Vou fazer assim, ó. Ó, vou pular. Ai. Ó, Deus, o do gordo mesmo bloco não dá certo, não. Não dá muito certo, não. Calma. Ó, o bom que dá lava que ela tipo, desce menos, né, quando você pula nela. O bom que ela é bem fácil até. Acho que é mais fácil que o da água, eu tô vendo aqui. É, se bem que não tá muito difícil não, falar pra você. É porque a única coisa ruim da lava é esse negócio na tela que é feio. A visão, né? A visão fica bem difícil mesmo. Sim. Vai, eu vou pular. Ui, eu tô chegando, Dengoso. Tô chegando. Olha, é muito mais fácil que da água isso aqui. Olha. Ai, eu caí. Droga. Ai, Vai, ai. Nitro, eu confio em você. Pode confiar, rapaz. Pode confiar que eu quero. Confiança pura, meu filho. Ai! Tô chegando. Vai, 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 vai. Agora você vai Tô subir nesse daí e chegando. você vai cair direitinho. Pelo amor de Deus. Ai, eu Aê! caí. Eu fui no outro. Pera aí. Deixa eu colocar aqui, ó. Pá, colocar a escadinha. Pode dar TP, Dengoso. Eu já tô aqui embaixo de você. Ai, então tá bom, então. Calma. Tá bom. Eu vou pular por aqui.
Nossa, vai ficar. Será que, quanto tempo será que vai ficar com esse fogo na minha tela? Eu não sei, hein? Será que é por aqui que é pra ir? Calma. Faço a mínima ideia. Ah, Ai. por que tá sem um bloco aqui? E a gente passa Aonde? pro outro. Aqui, ó. É sério? Olha, a gente não trapaceou. Aí tá na versão certa. Eu só não sei porque aconteceu isso. Eu também não sei. Eu, tipo, tava aqui, eu falei, ué. Mas tudo bem, se o bloco ele quis dar vantagem pra nós, quem sou eu pra falar, não, pô, não precisa dar vantagem, não. Você reclamaria? Eu Eu não. não, pode dar vontade. Eu não A ligo, não. vantagem é nossa. Eu não ligo, não, bloco. Pode dar mais vantagem, se você quiser. Ô, oh, ai, o duro aqui. Calma, calma, calma. Deixa eu só pegar. Ai, tá, tirou a lava, beleza. Era só da Game Mod que tira a lava. Porque, o fogo. Porque tá me irritando esse fogo. Ele é muito. Fica atrapalhando minha tela, é muito chato. Tá, Bonito, dá ui, TP ui. aqui. Por quê? Olha onde eu tô já. Você já passou? Não, mas eu tô aqui em cima de você. Bateu. Mas, o Eu Duruque. O Duruque aí não dava pra dar TP, sabe por quê? caí, mas relaxa. Ai, eu caí de novo. Peraí, vou te dar TP. Tá. A É que ali é muito gente tem pequeno o que vir negócio. aqui, aí a gente tem que vir aqui, aí aqui, aqui, Deixa eu dar TP. aqui. Deixa eu dar TP pra você. Pera aí. TP é o negócio, vai, pode ir. Tá, agora a gente vem pra cá. A gente Ah! tem que. Seu gordo! Tem que clicar Shift Nitro. Você me derrubou! Eu também fui derrubado. Tá, deixa eu pensar. Onde que é pra gente ir por aqui? Aqui, ó. Aqui. Deu muito certo. Ai, droga! Calma. Ai, meu Deus do céu. Vou ficar aqui. Pelo amor de Deus. Ai, eu tô achando, Dengoso, que, não, que é pra gente ir por esse lado aqui, porque esse lado é mais fácil, eu tô achando. Calma. É, Calma. calma aí. É isso mesmo. É. É o quê? É isso mesmo. É isso mesmo? Eu acho que é isso aí. Porque. Aqui, ó. Dá pra subir nesse bloco aqui, ó. Eu acho que é pra ir pra esse lado. Aí não tem nada a ver. É isso mesmo. Pera. Aqui. Aqui. Ah, agora tem que fazer esse bagulho chato. Vem cá, dá Vou tirar TP. TP, vou tirar TP. Sim. Aí fica atrás, fica atrás, fica atrás, Dengoso. Que eu vou fazer isso aqui. Pera, pra você ver. Uia. Ih, agora é mais difícil, Dengoso. Dá TP de novo. Ah, você conseguiu? Também consegui, Dengoso. Caramba! Vai, Dengoso! Caramba! Ai, vai conseguir! Ah, eu achei que você conseguiu de primeira, Vou Dengoso. te dar. Eu também achei, só que negócio roxo é esse daí? Esse bloco roxo aqui é o bloco da nova É. versão. Calma. Eu não sei disso, não. É bonito, ele é poderoso! Ai, cheguei. Beleza! Ai, ai! E agora? Ah! Tem poção de jump boost! Legal. Mas será que eu Pula consigo? logo, antes que acabe. Ai! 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 Consegui! Eu vou Consegui! tirar TP, eu vou tirar TP. Pode dar! Ui, eu acho que é o estágio final, Dengoso! Ah, esse daqui, relaxa, Nitro. Eu sei como esse daqui funciona. Se direitinho como esse daqui funciona. Como? Calma aí. Acho que você não sabe, não. Eu achava que eu sabia, só que eu não sei, não. Eu tô vendo que você não sabe, não, Dengoso. Calma. Ai! Como é que é, Dengoso? Ah, verdade, tem que É, apertar. sobe aqui, coloca um, por favor. Calma. Ah, é que eu tenho super pulo, desculpa. Ah, tá. Ficou. Ih, Dengoso. Tô vendo que você não sabe, não, Dengoso. Eu achei que eu sabia, sabe? Eu acho que tá, o que tá me atrapalhando é esse negócio aqui, esse jump boost aqui, tá me atrapalhando um pouco. Dá Calma. TP, dá TP. Ai, caí. Calma. Vou fazer assim, ó. Barra effect clear. Aí tem que botar meu nick antes, verdade. Nitro clear, pronto. É pra tirar esse efeito aqui do Jump Boost, pessoal. Calma, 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 calma. Ai, você viu onde eu até cheguei, Dengoso? Eu fui muito Sim. bom. Caramba. Eu não sabia que eu era tão bom assim antes aqui, não, rapaz. Ai, agora foi horrível. Ai, é tipo uma vez eu vou boladão, uma hora eu vou horrível. Eu errei o pior. Ai, meu Deus do céu. Ai, não tá dando, Dengoso. Tá muito difícil. Faz assim, ó. Pulou, shift. Pulou, Ah, é shift. verdade. Entendeu? Boa ideia, boa ideia, boa ideia. Gostei. Ai, eu entendi. Tem que ser na pontinha, Degos. Tem que ser na Olha aqui, pontinha. olha aqui, olha aqui. O quê? Fica de olho. Morri. Você não morreu, Degos. Eu sei, porque eu achei que eu tinha morrido, sabe? Consegui! Conseguiu? Aê!
Degoso, completamos o mapa que a gente fica dentro do bloco, caramba! A gente passou, esse aqui eu acho que foi um dos maiores parkour que eu já fiz na minha vida, pelo amor de Deus! Mas, pessoal, olha só, não se esqueça de deixar seu comentário que é muito importante, falando o que você achou desse mapa, siga eu no Twitter e também no Instagram, que eu posto coisa lá, posto fotinho, posto muita coisa muito legal. Popinho. Mas, pessoal, olha só, caso vocês tenham gostado desse vídeo, já sabe, deixa aí o seu beijão no like, compartilha para os seus amigos, um grande abraço, valeu, falou e tchau, fui!